eu sou a Maíra Medeiros, eu nunca te pedi nada. E pra esse vídeo, gente, eu até tomei banho, sabe? Tipo assim, pra ficar completamente limpinha. Porque hoje a gente vai falar de macho, porco, porquíssimo, porcão. Confesso que, pelo pouco que vi das coisas que mandaram pra gente, tá pesado esse vídeo, tá babadeiro. Existem vários caras que não tomam banho, que não fazem uma série de coisas, porque eles vestem a camiseta do eu sou homem, eu não preciso fazer isso, né? O que nos leva a perceber que a masculinidade, ela é muito frágil. Vamos aqui analisar coisas que homens porcos fazem. Ai, meu Deus do céu. Tô até banhada, gente. Ó, cabelo molhado, porque eu não quero que ninguém fale, ai, mas ela tá com o cabelo sujo, não podia estar falando. Ó, gente, tô limpíssima. Tô até com o meu cheirinho de desodorante. Bom, a nossa primeira imagem é o quê? Oh, meu Deus. Uma linda louça suja em cima de uma pia com a seguinte legenda: a falta que faz uma esposa. Na cabeça desse indivíduo, eu fico aqui imaginando, gente, será que ele acha que pra lavar louça tem que ser mulher? Mulher é casada, né? Tipo, homem solteiro não lava, né, gente? Como será que ele fazia antes dele casar, né? Acredito que a mãe dele acabava lavando as loucinhas dele, né, meus anjos? Eu não posso falar de louça, porque eu odeio lavar louça, gente. Mas existe dentro de mim um negócio que eu olho e falo, tem que ser lavado, não é mesmo? Eu não vou falar, cadê o quê? Cadê a minha esposa pra eu lavar? Ai, que ódio. Nem tem tanta louça assim, se a gente for parar pra pensar, né? Esse daqui, Brasil, faz uma pergunta maravilhosa. Cortar o pentelho do c... é gay? Ai, gente! Mas aí o que me deixa mais assim chocada é o quê? A resposta do amigo. Mas como diz o ditado, quem limpa a casa espera a visita. Imagina o c... desse amigo, gente. Que país é esse? Que mundo é esse, gente? Eu tô chocada. E amigo, assim, olha, eu vou te explicar pra você um pouco sobre o que é ser gay. Ser gay é você ser um homem que nasceu pra gostar de outro homem. Você é um homem que gosta de outro homem, que quer namorar outro homem. Gosta no sentido de se relacionar amorosamente, fazer amor, dar beijo na boca. Você, se você cortar o peiteiro do seu si, você não vai automaticamente mudar você por dentro e vai começar a querer beijar a boca dos homens que você vê na tua frente, gato. Entendeu? Tá tudo certo. Minha Nossa Senhora. O que que ele faz, então, se ele não limpa? Deixa assim? Ai, gente, que perturbador. Esse doido tem 27 likes. Ou seja, 27 homens concordam com ele. Imaginem esses 27... Gente, eu não quero imaginar. Só de imaginar, eu fiquei assada. Que horror. Será que eles não se assam? Gente, eu não consigo processar isso na minha cabeça. Eles devem ser tudo assado, gente. Meu pai amado. Se você tá chegando aqui e você não é inscrito nesse canal, eu vou propor um desafio pra você. Se você não der risada, se você não se espantar com o conteúdo deste vídeo, você não se inscreve. Mas se você se espantar, você vai se inscrever sim. Fechado? Fechado. Então vamos agora para o próximo. Esse daqui, olha, é maravilhoso. Eu tenho 49 anos e não gosto de tomar banho. Os dentes eu até escovo 3 vezes por dia. Só tomo banho e troco de roupa quando nem eu mais suporto. Ninguém tem nada a ver com a vida de ninguém. Cada um que cuide da sua. Se tomo ou não tomo banho, isso é problema meu. Concordo. Vai ser feliz, então. Mas os dentes estão limpos, mas o resto, né, meu filho? Põe uma dentadura na bunda, então, escova a dentadura 3 vezes por dia, você fica limpinho também. Mas eu não vou falar, porque ele diz assim, que cada um que cuide da sua vida, então você vai cuidar da sua vida aí. Eu espero que você não seja casado com uma mina, que é coitada, com ninguém, né? Uma mina, um cara, enfim, com ninguém. Ah, não, exatamente, as freadas. Nossa, gente. Porque pra ele não suportar mais, mano, tipo assim, você fica um dia sem tomar banho, você já fica enhacado. Isso não tá certo. Mas pra pessoa não suportar, meu Deus do céu, gente. É um cara, provavelmente tá no banheiro fazendo seu número 2. E só que não dá pra ver ele. Ele tirou uma foto assim, tipo, sabe? Das calças dele abaixadas. Tem uma baita de uma freada. Mas, tipo, muito nojenta e monstruosa. Com um revólver. Se esse cara tá cagando e já tem uma freada ali, significa que isso aqui já foi de outro cocô. E a gente caga o quê? Uma vez por dia. Então isso aqui já tem dias vencidos. E a arma? A arma deve ser o quê? Se você reclamar, ó, bem. Ele é muito macho. Nossa Senhora.
senhora, amigo. Ai, é gringo, ó, pela marca da cueca. Não tá entre nós aqui no Brasil, gente. Mas deve ter no Brasil. Ou se tem. Aí, mais uma vez falando, quem limpa quintal é quem vai receber a visita. Eu não sei se vocês sabiam, mas eu li uma matéria gringa falando de homens que não limpavam a bunda. Com esse argumento, que se eles estão limpando a bunda depois que eles vão no banheiro, significa que eles podem virar gay. Gente, é sério, deve ser muito difícil pra esses caras se manterem heterossexuais, né? Pra achar que se limpar a bunda faz eles virar gay, é porque, mano, eles são héteros por, tipo, muito um fiozinho de nada. Você limpar a sua bunda ou não, não vai mudar absolutamente nada nessa questão, mas vai mudar muito na sua questão de saúde, anjo. Porque provavelmente, né, veja bem, assado é o mínimo que você vai ficar. E fedido, porque você deve feder. Gente, esse daqui. A vida é curta demais pra perder minutos no banheiro limpando. Eu tô ficando um pouco assustada. Um pouco eu tô sendo bem assim de boa. Eu tô ficando bastante assustada. Gente, não, olha, se é assim, com limpar a bunda, faz sentido o governo ter lançado a campanha pra ensinar os caras a lavarem as suas genitálias, não é mesmo? Teve um baita aumento no número de câncer no pênis. E câncer no pênis se dá principalmente pela falta de higiene. E aí o governo teve que lançar uma campanha ensinando os caras a lavar o pinto. Ai, gente! Inclusive, esse próximo print foi retirado de uma matéria que falava sobre higiene do pênis, que falava sobre como, né, limpar, como tomar banho, etc. Eis o comentário. Eu só lavo o meu com fluidos vaginais. Temos aqui, ó, a vagina que lava isso tá em péssimas condições, né, amores? A coitada dessa menina. Eu espero que isso aqui seja obra da mente dele, que isso não aconteça na vida real, sabe? Porque, mano, detalhe, 41 likes. O like é a assinatura embaixo, é o amigo falando, é isso aí, eu também faço isso. Ai, mulheres, pelo amor de Deus. Não, não, não aceitem isso, por favor, não aceitem isso. Brasil, se você já ficou com um homem porco, se você tem uma amiga que já ficou com um cara nessas condições, manda esse vídeo pra ela entender que isso aí tá um problema meio que, tipo, generalizado, gente. E se você também tem irmão, tio, primo, sei lá, que já dá indícios dessas porquice e tudo, já também fala pra ele que é perigoso, tá? Pode cair o pipi, né? Que se fala que vai cair o pipi, eles falam assim, ah, tava com medo de ficar gay, agora não vai ter nem pipi. E aí vai fazer o quê depois com as mulheres? Eu duvido que essas pessoas sabem onde ficam clitóris também, né, gente? É verdade, eu sou um macho com 23 anos e só tomo banho uma vez por semana. Vou contar um babado pra vocês. Uma vez conversando com um cara, tipo, o cara super falando super assim, ah, não, porque daí às vezes eu tô na maior correria, sabe? Eu fico, sei lá, 4, 5 dias sem tomar banho. E eu tipo assim, quê? E tipo, mano, uma pessoa, essa pessoa é famosa, tá, gente? Tipo, a pessoa falando com a maior naturalidade. Eu falei assim, gente, pelo amor de Deus, tem algum problema nisso, né? Não é normal. Tô vendo que talvez seja normal, o que me preocupa bastante. E o que me faz agradecer todos os dias. Obrigada, Senhor, porque nesta casa tem um homem que toma banho. Te amo, amor. Queria entender por que que a pessoa, ela precisa afirmar tanto que ela é macho, porque ela não toma banho e não sei. Gente, você ser homem não tem absolutamente nada a ver com você ser porco. Vocês estão ficando doidos, vocês estão ficando muito bitolados com essa história de que qualquer sopro do mundo vai transformar vocês em gays. Vocês só vão virar gays se vocês nasceram gays. Prestem atenção! Esse comentário aqui foi retirado de uma matéria que falava sobre o aumento do uso de cosméticos entre os homens. Vamos lá. Homem marcando salão? Sei. Homem de verdade não tem paciência nem pra cortar as unhas em casa. Tem que sair na rua, né, pra cortar. Tem que cortar na calçada. O que a reportagem demonstra é o reflexo do aumento absurdo de gays no mundo. E tem mais. O estereótipo barbinha parada e corpo malhado é altamente suspeito. Mulheres heterossexuais, prestem atenção no que eu vou falar agora pra vocês. Pelo amor da misericórdia, não aceitem homens assim. Porque, mano, pro cara ele achar que ele ir num salão de cabeleireiro pra fazer unha ou pra cortar o cabelo é um reflexo do aumento absurdo de gays no mundo, esse cara tem muito problema. Esse cara tem vários problemas com a sexualidade dele. E tem problemas de homofobia também. Porque às vezes as pessoas, elas pegam e elas falam assim, ah, se o cara tá falando isso é porque ele é um gay enrustido. Não, não tem nada a ver. Tipo, o cara, ele pode ser um heterossexual, mas ele vê os gays, os LGBTs, como uma ameaça, como uma coisa ruim. Então isso é o quê? É uma LGBTfobia,
é uma homofobia, gente. Nem sempre você fala isso aqui, ai, nossa, ele é um gay enrustido. Não, não, pode ser um hétero, sim. Na verdade, ele é uma pessoa super homofóbica, gente. Isso me deixa até levemente assustada, pra não falar muito assustada. Por quê? Por quê? Ó, eu sempre falo, gosto de falar uma frase, que às vezes os caras, eles morrem de medo de serem confundidos com gays, porque eles acham que aí os amigos héteros dele vão tratar ele do mesmo jeito que eles tratam os gays. Então, tipo, deve ser por isso que eles têm esse pânico, assim, maluco. Tipo, nossa, eu não posso aparentar ser gay de nenhum, porque eles são homofóbicos. Esse daqui, pelo menos, ele já é, tipo, uma pessoa mais sensata. Sensata, não tem sensatez isso, mas é. Eu odeio banho, quero casar com uma pessoa que não gosta de banho. Pelo menos vão ser dois porcos, né? Não vai ser uma pessoa tendo que tolerar a porquice da outra que não toma banho. Tem um rolê muito engraçado, que é naquela matéria que eu falei que eu li sobre homens que não limpavam a bunda. Uma mulher, ela contava, assim, tipo, mano, em desespero, falando assim, cara, eu não aguento mais lavar lençol, porque ele dorme sem cueca e fica manchado. Eu falei assim, mano, que vida é essa dessa esposa que tem que lavar lençol com freada? Porque o cara não quer tomar banho! Esse cara aqui, ele é um médico que fala sobre saúde da mulher, saúde do homem, etc. Aí ele fez um post escrito assim. Não se iludam, homens. Balançar o pênis após urinar não resolve nada. Na verdade, atrapalha. Use papel higiênico. O cara é médico. Aí o bonito responde. Bruto que nem nós, só balança mesmo. Bruto não, amigo. Você tem que trocar bruto por burro. Burro que nem nós, só balança mesmo. Que é um médico falando pra você não fazer de um jeito pra fazer de um outro. Você tá fazendo o quê? Não, eu sou brutão, eu sou machão. Brasil, por favor, vamos fazer aqui conosco um pacto. Se você tem algum homem na sua família, dá resquícios disso aqui, ó, de não limpar a bunda com medo de virar gay, de não ir no salão de cabeleireiro com medo de virar gay, que tudo tem medo de virar gay, fazer o seguinte, gente, pega esse homem porquinho e conversa com ele. Tenta conversar, sabe, gente? Eu não sei, bota numa terapia, eu não sei, gente, eu não sei o que fazer. Porque a questão é, essa pessoa, ela está passando por um problema muito sério de saúde. E se essa pessoa, ela tem envolvimento sexual, sei lá, com outras pessoas, essas outras pessoas também podem ficar doentes por causa dessa falta de higiene. Então, pela misericórdia amada, gente, vamos parar com essa paranoia de ficar achando que se ele limpou o bumbum vai virar gay? Porque não é bem assim, tá? E também vamos parar com esse rolê de achar que quem tem que limpar os rolês é a mulher, quando na verdade a limpeza das coisas tem que ser a divisão do babado, né? Agora, a sua limpeza pessoal, a sua higiene pessoal, como o Bertô mesmo disse num vídeo, significa que ela é o quê? Pessoal! Graças a Deus eu tomei banho, mas vou ter que tomar outro banho agora porque eu sujei só de pensar. Ai, gente, eu espero que vocês não tenham assistido esse vídeo durante o almoço de vocês. Se vocês assistiram, desculpa, gente, a culpa não é minha, a culpa é dessas pessoas tudo aqui, ó. E, gente, não deixem de conferir, porque amanhã, na quinta-feira, vai sair o segundo episódio de Me Transformei em Padrãozinha. Se você não assistiu esse lindo vídeo, é só você clicar aqui que você vai ver o primeiro episódio da série. E amanhã vai ter o segundo, gente. Tá muito babadeiro, está incrível e eu tenho certeza que vocês vão amar. Não sei se vocês amaram esse vídeo, né, gente? Porque é muito difícil você amar uma pessoa porca, mas enfim. É isso. Um beijo e tchau!